Hoje estamos aqui, vamos conhecer uma GameStop de perto, ver o que tem, se tem bastante item bom, preços bons. Vocês estão prontos? Bora lá! Estamos aqui em Orlando, vamos entrar nessa GameStop aqui, dar uma olhada no que tem, nos itens, os colecionáveis, camisetas, Funkos e tudo mais. Aqui já começa com PlayStation para testar os jogos. Bastante coisa de PC, fone de ouvido. Tudo bem decorado, vários itens. Os preços estão bem ok. Tem coisa que compensa, né, comparando com o Brasil. Então, bem na entrada aqui já tem essa linha artigos aí de PC e tal, acessórios, mouse, teclado, microfone também. E aqui a perdição, né? Aqui é onde a gente fica doido, bastante Funko Pop. Tem diversos, inclusive alguns exclusivos, ó. É aqui onde você acha esses exclusivos aqui do GameStop. Uma média de 11 a 13 dólares por cada item. Agora olha esse aqui, que insano. Star Wars só na GameStop também. Essa capa do CD do Ozzy tá 15 dólares. Esse aqui eu fiquei maluco. Aqui as coisinhas que a gente acabou de separar. Muita coisa. O problema é trazer na mala. Voltando aqui pra entrada do outro lado, temos uma prateleira só de Star Wars. Jaqueta, sacola, bolsa. Bastante Funko. Olha que insano esse Funko aqui. Grogu, sempre erro falando o nome dele. Aqui é uma prateleira do Nintendo Switch. Bastante coisa da Microsoft. Você consegue achar muitos jogos usados. Ó, por exemplo, esse Hades aqui, ó, 17 dólares usado. Então tem muita coisa que compensa pegar usado. O FIFA normalmente aqui é mais barato que no Brasil. Tem bastante cartão também de jogo, né? Cartão para você fazer o download na sua conta. Olha, isso aqui tá bem bom o preço. 19 dólares. Aqui tem bastante coisa da Disney, mais jogos usados a partir de 5 dólares, tem bastante coisa. Controle de todas as opções, uma média de 65 dólares. Acredito que aí não compensa, né, comparando com o Brasil. Muitos colecionáveis. Preços, aqui tem preço muito bom, ó, 20 dólares, 25. Essa Power Ranger rosa aqui, olha que insano, 39 dólares. O Spawn aqui, ó, nossa, animal, 25 dólares. Bastante coisa legal aqui. O T-Rex aqui tá mais carinho, 105. Aqui já temos uma prateleira só com fone de ouvido. Tem muito fone bom. Fones que você nem acha no Brasil. Por exemplo, essa marca aqui eu nunca vi, ó. Uma média de 20 a 100 dólares, mais ou menos. Por exemplo, o A20 Wireless, 100 dólares. Esse aqui a galera fala muito bem. Tem até um prêmio da IGN, ó. 70 dólares, tá bem bom. Camisetas, aqui mostra as estampas. Bastante opção. Aqui mais Funko grande. Aqui consoles usados, ó. Vale a pena. Tem bastante preço bom. Nintendo Switch, ó. Olha isso aqui, que louco. Então você acha bastante coisa interessante. Agora acessórios, olha o tanto de boné. Aqui você fica maluco. Mochila, carteira, bolsa, mochila. Aqui muitos pins. Uno do Mario. Tem Uno do Zelda também aqui. Uno do Monopoly. Olha que insano. E mais aqui, mais coisas. Aqui, inclusive, você acha uns pacotes exclusivos do GameStop, ó.
Esse, por exemplo, do The Office. Eu acho que eu vou levar um. Uma caixa misteriosa do The Office. Mais camisetas. Vindo aqui para trás, controles, jogos do PlayStation 4, PlayStation 5. Bastante coisa usada. Você consegue achar uns preços bons. Meias de tudo que é tipo. Aqui, ó, tanto de acessório. Boneco também, Fortnite. Olha que insano. Tem muita coisa boa. E aqui é a parte do Nintendo Switch, que a gente fica doido. E aqui você também acha coisa, jogos usados, mas é aí na parte do Nintendo Switch é bem difícil achar, infelizmente. Controles, olha esse aqui do Animal Crossing, que insano. Tá muito bonito. Amiibos, ó, de tudo que é tipo. Zelda. Esse aqui tá um preço muito bom. Controles. Mais jogos do Nintendo Switch. Muita coisa boa. Usado já tem pouco, como eu falei. Tudo novo, novo, novo. Usado é mais umas. Uns que você não dá tanto valor. Sabe aquele jogo que acaba ficando parado e tal? Jogos AAA é difícil achar usado aqui. Na parte do Nintendo Switch. Que mais acessórios, ó. Canecas, copo. Olha esses bonecos, que insano. Ali tem um balde de pipoca do Pokémon. Esse boneco do Spawn, palhaço. Pelúcia do Mario, 35 dólares. Rádio relógio Xbox. Tem de tudo aqui. E agora aqui, ó, os jogos da vida, os Monopoly, versão especial. Monopoly, Dragon Ball, Animal Crossing, Super Mario, jogo da vida do Super Mario. Mais pelúcias, bonecos do Spawn. Essa loja aqui é a perdição. Você fica maluco aqui dentro. Normalmente são lojas bem grandes com tudo que é coisa geek e gamer. E aí, galera, esse foi o vídeo então mostrando um pouquinho da GameStop aqui em Orlando. E ó, comprinhas feitas, hein? Alguns Funkos, uma caixa misteriosa do The Office. Vocês vão ver em breve aí o unboxing. Tamo junto, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa o dedo no like, se inscrevam no canal e até a próxima.